começar aqui. Vamos começar com a nossa primeira questãozinha aqui. Vamos lá. IBFC em Brasa. Paulo quer assistir um filme e tem disponível 5 filmes de terror, 6 filmes de aventura e 3 filmes de romance. O total de possibilidades de Paulo assistir a um desses filmes é... Meu lindo, é o seguinte, essa questão aqui é da Banca IBFC, eu coloquei aí porque é da Banca IBFC, então tem gente aí que vai fazer prova pra TCM, né? Tem gente que vai fazer prova pra TCM, tem gente que vai fazer prova pra TRF, tem gente que vai fazer prova pra TRT, não é isso? Aqui a galera, é o seguinte, vou ser realista com vocês, eu botei aqui porque a Banca IBFC aí, né? Bacana, agora essa questão não vai cair na prova não, tá? Relaxa com isso ali, pra ninguém. Eu coloquei porque caiu em concurso, então eu tenho obrigação de colocar aqui e tal, questão, a prova de 2015, né? Porra, ano passado, então eu coloquei aqui. Agora, gente, não tá, essa questão aqui não vai cair no concurso de vocês, não. O concurso de vocês é mais elaborado, tá bom? Não vai cair essa aí, não. Mas, né, pra não dizer que eu sou mal-humorado, eu coloquei a questão aí. Olha só, eu tenho aqui, Paulo quer assistir um filme e tem disponível 5 filmes de terror, 6 filmes de aventura e 3 filmes de romance. Gente, ele vai escolher um filme só. Um filme, ele falou assim, ele vai escolher um filme. Né, gente? Quantas possibilidades eu tenho aqui? 5 mais 6 mais 3? Eu tenho aqui 11 possibilidades. Eu tenho 11 filmes, né? 14 filmes, desculpa. Falei besteira, né? 5 mais 6 dá 11 aqui. Foi mal. Tô com 14 filmes aqui. Não é isso, gente? É só somar, né? Tal. São 14 filmes, né? Ele vai escolher um filme. Então, se ele vai escolher um filme, quantas possibilidades ele tem? 14, né? Gabarito, letra D de dado. Né? Professor, mas aqui você não usou o princípio multiplicativo? Meu lindo, só tinha um evento, como é que eu vou usar princípio multiplicativo? Me explica. Princípio multiplicativo a gente usa quando tem 2 eventos, 3 eventos. Aqui só teve um, o cara vai escolher um filme. Vou fazer o quê? Vou multiplicar por quem? Tem 14 filmes aqui, eu vou escolher um. Quantas possibilidades eu tenho? 14. Acabou. Se o cara falasse assim, ah não, nós vamos escolher 2 filmes. Aí é outro papo. Vai escolher 2 filmes? Aí já é outro papo. Já, a gente já usa umas técnicas aí. Agora, um filme só, meu lindo, aí não tem como. Essa questão... Não, não, relaxa com ela. Não vai cair na sua prova, tá? Você vai fazer TRT, você vai fazer TRF, você vai fazer TCM, ela não vai cair na sua prova. Legal? Isso aqui é só porque caiu aí, botei aí, tá? Relaxa. Agora vamos lá, vamos pra segunda agora, né? A segunda aí já, né, já interessa pra gente. Vamos pra segunda, vamos lá. Considere que em certa região cada placa de automóveis é composta por 2 letras. Ó, cada placa tem 2 letras e 3 números. Eu vou chamar de algarismo, tá? Tô botando A. Esse aqui é de algarismo, tá legal? Tá? Algarismo, nossa, só existem 10 algarismos, né? Do 0 até o 9, né? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Beleza, tá? Que bacana, gente. Então tá aí, ó. 2 letras e 3 algarismos. Sendo que o seguinte, gente. As 2 primeiras letras têm que ser... Não é qualquer letra, não. Ele não liberou, não. Ele falou, ó. Tem que ser dentre as 10 primeiras letras do alfabeto. Então, queridos, as 10 primeiras letras do alfabeto. Não pode ser qualquer letra, não. Então, aqui, ó. Eu tenho que escolher entre o A, o B, C, D, E, F, G, H, I, J. Ó, tem que ser uma dessas 10 letras aqui, tá? E os 3 números, dentre os algarismos 1, 2, 3, 4, 5. Tá aqui, ó. Não é qualquer algarismo que serve também, não, ó. Tá vendo? Eu não posso usar de 0 até 9, não. Só pode usar 1, 2, 3, 4, 5. Tá bom? O total de placas diferentes possíveis serem confeccionadas para essa região é... Bom, galera, a primeira pergunta aqui, há alguma restrição, né? As restrições que existem, ele já falou assim, ó, letra tem que ser, letra de A até J, tá? E algarismo pode ser de 1 até 5. Mas ele fez alguma outra restrição, assim, mais fundamental, assim, tipo assim, ó, as letras têm que ser diferentes, os algarismos têm que ser diferentes. Ele falou que as letras têm que ser diferentes no enunciado. Lê você, me diga você, vai, lê. Ah, ele disse que as letras têm que ser diferentes? Não, ele não falou isso, não. Ele não disse que as letras têm que ser diferentes. Ele disse que os algarismos têm que ser diferentes? Também não falou, não, gente. Tá? Então, ele não disse que as letras têm que ser diferentes, ele não disse que os algarismos têm que ser diferentes. Então, meus amigos, vamos lá. Letra que letra, letra, ó. Primeira letra. Eu tenho quantas possibilidades, gente? Eu tenho 10 possibilidades aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tenho 10 possibilidades para a primeira letra. Para a segunda letra, também 10, porque ele não disse, em nenhum momento ele disse que as letras têm que ser diferentes.
Né? Ele não falou isso, então as letras podem ser iguais. Bacana? Legal. Algarismo. Algarismo, vamos lá. Quantos algarismos, queridos? É, algarismo só tem o de 1 até 5, né? E ele também não disse que os algarismos têm que ser diferentes. Ele não falou isso, eu posso repetir, alguém pode. Pode ser algarismo 4, 4, 4, tio? Pode, pode, 4, 4, 4, pode. Então, por exemplo, aqui eu tenho 5 possibilidades, né? Porque é de 1 até 5, eu tenho 5 possibilidades. Aqui eu tenho 5 e aqui eu tenho 5. É isso, bacana, gente. 5 vezes 5 vezes 5 dá 125. Né? 10 vezes 10, é só botar dois zeros aqui, então tá aqui. Eu tenho 12.500 placas possíveis. Gabarito, letra, letra A. Show de bola, bacana? Se eu não tivesse falado essa palhaçada aí, né? Se eu não tivesse falado essa palhaçada aí, ah não, tem que ser de A até J, tem que ser de 1 até 5. Se eu não tivesse colocado a palhaçada, né? Vamos supor, ele não colocou a palhaçada. E como é que eu, de quantas maneiras eu poderia fazer isso, gente? Vamos ver aqui. Agora vale tudo, tá, gente? Vale qualquer letra e vale qualquer algarismo. Lembrando que os algarismos eu tenho 10 possibilidades, né? São 10 possibilidades. Né? Os algarismos de 0 até 9. Então, amanhã não são 9 possibilidades, não. É de 0 até 9. Então, são 10 possibilidades, né? Bacana, gente. Bom, letra, nós temos duas. Nós temos duas aí. Duas aqui, né? Mas letra do alfabeto, a gente tem 26 aqui, ó. São 26 letras, né? A, B, C, D, E, até Z. Então, a primeira letra eu tenho 26 possibilidades. A segunda letra... eu tenho 26 possibilidades também. Né? A segunda letra eu tenho 26. 26 na primeira, 26 na segunda. Legal? 26, 26. E os algarismos, né? Vamos colocando os algarismos aí, ó. Ó. Algarismo, gente, quantas possibilidades? 10. Segundo aqui, 10. Terceiro aqui, 10. Tá aí, 10, 10, 10. Então, é, letra tem 26, 26. E algarismo, 10, 10, 10. Tá? Bom, vamos lá. 26 vezes 26, essa conta aqui eu sei de cabeça. Dá 676 com 3 zeros aqui, ó. Ó, 3 zeros, 10, 10, 10, 3 zeros. Então eu teria 676 mil placas possíveis com resultado completamente diferente. Porque a gente achou 12.500, não é muito pouquinho, né? 676 mil, bacana. Aí, show de bola? Legal, vamos complicar mais? Vamos? Vamos complicar mais? E se ele falasse que as letras, que as letras têm que ser diferentes? E os algarismos têm que ser diferentes, né? Eu quero secar essa questão, gente. Eu quero que as letras sejam diferentes e os algarismos sejam diferentes. Então vamos lá, galera. Vamos lá refazer. Então vamos refazer, vamos refazer. Vamos lá. Primeira letra, quantas possibilidades? 26, né? Primeira letra pode ser qualquer, né? A, B, C, D, E, até Z. A segunda letra tem que ser diferente da primeira, sim ou não? Né? A segunda letra não pode ser igual à primeira. Então, para a segunda letra, eu não tenho 26 possibilidades. Né? Eu não tenho. Eu tenho menos, eu tenho 25, 25, 25 possibilidades. Né? Eu tenho 25, por exemplo, se eu escolhi a letra O, né, para a primeira letra, eu posso usar qualquer letra na segunda, exceto o quê? Exceto a letra O. Né? Exceto a letra O, então não pode ser a letra O. Qualquer letra menos a letra O, por isso que eu tenho 25 possibilidades. Bacana. E algarismo? Vamos lá, gente. Primeiro algarismo, eu tenho 10 possibilidades. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Né? Bacana. E aí, o segundo algarismo? Bom, o segundo algarismo, eu tenho... segundo algarismo, ele não pode ser igual ao primeiro. Então, se no primeiro eu tenho 10 possibilidades, para o segundo algarismo, eu tenho 9 possibilidades. Né? Certo? Porque o segundo não pode ser igual ao primeiro. E para o terceiro, titio? Pô, cara, o terceiro, ele não pode ser igual ao primeiro, ele não pode ser igual ao segundo. Ele não pode ser igual nem ao primeiro, nem ao segundo. Então eu tenho 8 possibilidades. Ai, o chato vai ser fazer essa conta aqui. Ai, meu Deus, e pior que eu tô sem o celular tá lá carregando, né? Ó, eu vou usar um macete aqui, tá, gente? Pra melhorar essa conta, tá? É, eu tenho que fazer essa conta aqui, ó. Eu não sei realmente o resultado de cabeça, não. 25, eu vou escrever assim, ó, ó, ó. Vou usar um macetezinho aqui, ó, ó. Ó, o 25, tá vendo o número 25? Eu escrevo 100 dividido por 4. 100 dividido por 4 é 25? Eu uso muito esse macete, galera. Porque aí, o que que acontece? Primeiro que eu troquei o 25 por dois zeros, que é muito mais fácil fazer a conta. Ele vai dizer, porra, tio, mas tem um 4 aqui. É, mas esse 4 vai cortar com 8, né? Esse 4 vai cortar com 8 aqui, ó. Ó. Pou! Pou! Aqui vai dar 2. Tá vendo?
Então, minha conta melhorou, gente. Minha conta melhorou. A única conta que eu tenho que fazer realmente é multiplicar 9 por 26. Tá legal? 9, o resto é botar 0, né, galera? Né? Aqui é 3 zero, né? Botar 3 zero aqui, eu tenho que fazer 9 vezes. Vezes é 26, depois multiplicar por 2, né? Dobrar, dobrar é fácil. Deixa eu fazer essa conta aqui. 9 vezes 6 dá 54. Né? 9 vezes 6, 54, vão 5. 9 vezes 2, 18. 18 e 5, 23. Olha, gente, sinceramente, se eu errar alguma conta aqui, me perdoe. Realmente, eu não sei, tô fazendo agora, assim, do nada mesmo, tá? Me deu na cabeça de dar esse exemplo aqui, realmente eu não sei. É, então, eu não sei o resultado, não. Multiplique por 2 aqui. Multiplica por 2, aí você vai dobrar, né? Você vai dobrar. Vai ficar aqui, ó. Eu vou dobrar isso aqui que eu vou multiplicar por 2. Então, vai ficar 468. Tá legal? E aqui são quantos zeros? 1, 2, 3. Então, deu 468 mil. 468 mil resultados aí. Tá bom? É, então, sem restrição nenhuma, deu 676 mil, tá? Supondo que os algarismos têm que ser diferentes, as letras vão ter que ser diferentes, deu 468 mil placas de automóvel. Bastante placa ainda, né? Tá bom? Beleza, gente? Show de bola? Bacana, bacana. Questão número 3. Diante do caixa eletrônico de um banco, Mariana não conseguia lembrar-se de sua senha de 6 dígitos. Lembrava-se apenas dos dois primeiros, que é o mês do seu nascimento. Então, gente, os dois primeiros ela se lembra. Tá? Relaxa com isso. E dos dois últimos, sua idade atual. Então, gente, ela lembra dos dois primeiros e lembra dos dois últimos. São 6 algarismos. Ela lembra dos dois primeiros e dos dois. Então, na verdade, a única preocupação nossa são os dois do meio. Eu tô só preocupado com os dois do meio. Os dois primeiros ela lembra, os dois últimos ela lembra, então tá tudo bem. O problema são os dois do meio que ela não lembra. E aí? E aí? Supondo que levou cerca de um minuto para cada tentativa de completar a senha e que esgotou todas as alternativas distintas possíveis, somente acertando na última, Mariana retirou os reais desejados após cerca de... Então Mariana, gente, ela foi fazendo por tentativa, né? Foi tentando... Aqueles dois do meio, ela foi fazendo por tentativa. Ó, vamos tentar 0, 0, não é 0, 1, não é 0, 2, não é 0, 3, não é 0, 4, depois 9 com 8, não é... né? E ela leva um minuto em cada tentativa, né? E ela só acertou na última. Quer dizer, a Mariana é lerda, ela é lerda, porque ela não consegue nem de... Ela leva um minuto pra digitar uma senha. A garota é lerda. E aí depois é por cima é azarada, porque só acerta na última. Pelo amor de Deus, gente, pelo amor de Deus. Bom, quanto tempo ela levou, né? Supondo que o banco não a bloqueou, porque qualquer banco iria bloqueá-la imediatamente. Mas supondo que o banco não a bloqueou, né? Quais são as possibilidades aqui, gente? Quantos minutos ela vai levar? Ela leva um minuto em cada tentativa. Bom, gente, aqui não falou nada. Essa questão aqui, sinceramente, tá mal feita pra cacete, né? Vamos ser realistas. Essa questão aqui, salvo engano, ela foi da FCC. Salvo engano. Ela já tem um tempinho aí. Mas ela foi mal feita. O cara chutou o balde aqui. Não falou nada de... Né? Falou, pô, mas não disse que ela foi fazendo por tentativa, né? Isso tá implícito no texto, né? E não disse, tudo bem. Ela disse, pô, professor, mas dá pra entender, ele é legal. Mas, porra, também ela não falou que os dígitos, eles eram algarismos, né? A gente vai ter que supor isso, né, galera? Né? Porque hoje em dia você tem até letra, né? Você tem até letra. Quer dizer, essa questão, realmente, eu não gostei dela, não, sinceramente. Então, a gente vai ter que assumir aí, gente, que os dígitos aí que ela tá tentando, as tentativas dela, são algarismos. Eu ia dizer, professor, mas ele falou aqui que os dois primeiros são meses do seu nascimento, os dois últimos são sua idade atual. Sim, meu lindo. Mas e daí? Hoje em dia você tem senhas misturando letra com número. Eu continuo achando a questão mal feita. Mas beleza. Não, vamos lá. Consegui ver. Não tô aqui a ficar brigando com banca, não. Vamos lá, gente. Para o primeiro algarismo, né? Tô supondo algarismo. Algarismo aqui. Nós temos algarismos de 0 até 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então nós temos 10 possibilidades. Né? 10 possibilidades aqui para o primeiro algarismo. Né? Como ele não disse que eles têm que ser diferentes, para o segundo algarismo eu também vou botar 10 possibilidades. Tá? 10 para o primeiro, 10 para o segundo. Então 10 vezes 10, ela vai fazer 100 tentativas. Vai fazer 100 tentativas. 100 tentativas são 100 minutos. É isso, 100 tentativas. Ela leva um minuto em cada tentativa. Eu vou fazer o quê da lerdeza dela? Ela levou 100 minutos. E 100 minutos, queridos, é 1 hora e 40 minutos. É isso, então tá aqui, gente. 1 hora e 40 minutos. Gabarito, água. Show de bola.
Beleza, galera? Bom, gente, já fiz três questões aqui, né, tal. Vamos pro próximo bloco. O próximo bloco a gente continua aí. Valeu.